Lá vamos nós de novo dentro de uma bagunça de códigos defeituosos. Dessa vez o portal está sobre você, algumas centenas de metros. Nada de enrolar. Memórias não terminadas são perigosas demais. Você precisa encontrar uma saída. Vou te guiar o melhor saída. Corra!
sumiu. Continue em frente. Podemos reabri-lo. Acho que agora vai. Você vai ter que pular.